Pelo que parece óbvio. É o tema de Suede Quintê, jornalista e produtora cultural, atualmente se dedica ao projeto hashtag Amor Entre Nós e também integra o Grupo de Mulheres Flores de Dan e a articulação Mulheres e Mídias Bahia. Eu tinha pensado em falar com um tema chamado Quando você aprendeu a odiar mulheres. Pois eu fiquei conformada com esse tema, achando que eu deveria mudar de perspectiva, no qual o enunciado não fosse uma palavra tão forte, tão ruim quanto a palavra ódio. E aí eu troquei para lutar pelo que parece óbvio. É comum ver pessoas preocupadas com a possibilidade real de morrer de forma violenta ao deixar suas casas. É comum não ter certeza de que ao sair você não vai ser estuprada. Num banheiro de um bar, ou que você vai levar uma bala perdida, é... você deveria pelo menos ter direito a princípio da vida, de saber que você pode sair e voltar para casa em segurança. Homens e mulheres talentosas, inteligentes, com inteligência acima da média, correm o risco de morrer assassinadas de forma violenta pelo fato unicamente da forma de sua existência no mundo. E como é esse mundo? É um mundo de controle, é um mundo de patrulha, é um mundo de ausência de privacidade, é um mundo de ranqueamento. Eu vou dar um exemplo do Uber. Ranqueamento essa ideia de colocar primeiro, segundo, terceiro lugar uma estrela duas estrelas três estrelas eu ando de Uber nessa cidade e eu ando com motoristas que ficam empovorosos que nota você vai me dar se vai me dar três se vai me dar cinco por favor me dê logo um cinco porque ele corre o risco de ser bloqueado e como trabalhador não conseguir continuar exercendo a sua profissão não só ele como quem pega o Uber também leva seu pontinho ali então é um exemplo total black mirror da atualidade, no qual, de acordo com a sua estrelinha, você pode deixar ou não de pegar um transporte que, a priori, deveria facilitar nossas vidas. Esse modelo de ranqueamento faz com que, por exemplo, algumas reuniões que as pessoas participam, elas vão logo perguntando quantos seguidores você tem no Instagram. Olha aí se essa pessoa é muito curtida, vê se ela é comentada. Então, esse é o mundo que a gente vive hoje. E aqui eu gostaria de dar um exemplo. Da minha mãe, como essa experiência tecnológica não é uma experiência é, evasiva, quando minha mãe tinha a minha idade, ela achava surpreendente a possibilidade de ver na televisão uma pessoa falando na tela com outra pessoa do outro lado. Ela achava coisa. Era telefone, né? era teleconferência. E ela achava que isso nunca ia acontecer. Era no Star Wars, era uma pessoa que entrava numa nave e, de repente, ela apertava o botão da nave e aparecia uma pessoa na tela. Gente, aquilo era mágica. Veja como experiências como essa são exemplos tão, tão contemporâneos. Hoje a gente pega o celular e pode falar com uma pessoa no México, no Japão, na China, da mesma forma que esses episódios de filmes. Futuristas significam também um tipo de enraizamento de comportamento que é cada vez mais comum entre nós. Estou falando isso para falar de que cenário. Não é um recorte do cenário que eu quero retratar. Aqui, é, então, eu gostaria de dizer, não seria óbvio dizer, não se mata homossexuais, não se mata mulheres. Não se humilha pessoas por causa dos seus traços étnicos, por causa da sua cor de pele, por causa do seu tamanho, do seu corpo, por causa do seu cabelo? Não seria óbvio afirmar essas coisas? É a luta pelo óbvio, é uma caminhada por direitos evidentes. O óbvio é aquilo que é evidente. É pela resolução de problemas que já deveriam ter sido superados. O óbvio é muitas vezes nessa sociedade que nós estamos, o óbvio é o chato, não é? O óbvio é o mimimi é o militante radical. O óbvio é a pessoa de esquerda. A gente está lutando pelo óbvio. E esse óbvio nos dá o direito de levar um monte de apelido. É vem aquele pessoal, né? É vem ela com o radicalismo. É vem esse pessoal sectário. Algum. Estou falando dos títulos mais doces, né, gente? A gente sabe que tem mais. Além das desigualdades basilares deste modelo pelo qual a gente está imerso, existe outro dado, o vício pelo extraordinário, o que tem significado a subalternização daquilo das questões cotidianas e estarrecedoras, né? a gente tem um vício porque porque o extraordinário comove mais porque eu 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 posso me comover com a guerra entre judeus e muçulmanos no Oriente Médio mas não me faz cócega intolerância religiosa no meu próprio país não me faz cócega Os, é, a espiritualidade indígena sendo recolonizada eu não sinto nada não me comove ver terreiros de Candomblé sendo invadido é, eu acredito que é difícil para mim enxergar a humanidade no que está na minha frente, no, em algo que eu posso de fato fazer alguma coisa. E eu torno isso alheio, porque me parece óbvio que eu deveria fazer alguma coisa. Então, se eu não enxergo a humanidade na mulher que apanha do lado da minha casa, a ponto de morrer e ser enterrada no próprio quintal, mas eu me comovo com as mulheres circuncisadas de algumas culturas africanas, eu me coloco numa bolha. Porque eu não posso esquecer que eu sou humano, mas é difícil ver a humanidade em mim mesma, por isso que eu não me comovo com o que está próximo a mim. Né? Nasci já aça feio que não é espelho, diria Caetano Veloso. Mas Milton Santos fala que o local é também global, e aí reside uma grande contradição, porque do meu, do meu lugar de fala, aquilo é o meu local, mas situado na aldeia, né, que é o mundo, é também reflexo do global. Essas pequenas bolhas que vai dizer que o óbvio. Ele não é interessante. O descomprometimento com o óbvio está ligado também a um vício da modernidade pela polêmica. Que diga é, o oportuno exemplo desse, desse evento. Esse, eu quero falar de polêmica no sentido que o que me remete a uma teoria jornalística que vai dizer que notícia não é quando o cachorro morde o homem, mas quando o homem morde o cachorro. O da onde vem esse vício pela polêmica? É um vício de pessoas em si mesmas ou seja, eu sou mesmas eu me basto em mim mesma, eu sou meu próprio umbigo. Uma sociedade onde a gente não, inspira, não, a gente não inspira mais, né? Inspirar, respirar o outro, respirar o mundo, respirar as pessoas. A gente só transpira, a gente só vomita, a gente só bota para fora. No momento que eu discordo, mesmo que a minha discordância não tenha fundamento, eu coloco luz sobre mim mesmo, a minha existência chata, enfadonha na qual eu não me relaciono com o mundo, na qual as relações são wireless, né? As relações são, não são sólidas. As relações são wi-fi, elas fazem conexões, mas elas não criam elo. Elas são fáceis de ser derrubadas, é fácil de cair essa conexão. É muito natural você encontrar pessoas que te cumprimentam na rede social, tecem elogios, fazem grandes textos, mas quando te encontra pessoalmente parece que tem agorafobia, né? Tem medo de falar com a pessoa. Não aperta a mão, gente mandou uma cena pelo Facebook. É comum ver isso. Essas relações virtuais elas fazem parte desse contexto do, do, da, da distância do óbvio. É óbvio que pessoas que são amigas se abraçam. Não parece óbvio? Eu também gostaria de falar... Eu queria me localizar dentro dessa... Desse diagnóstico que eu fiz agora sobre esse modelo de interação. Então, do que eu estou falando mesmo? Eu estou defendendo o direito de lutar pelo óbvio. Eu estou dizendo que isso é polêmico, que isso é necessário, que isso é preciso. E o que é lutar pelo óbvio? Lutar pelo óbvio é lutar pelo bem viver. É exatamente isso, essa coisa simples. Estou falando que a gente tem direito de viver bem. Isso é óbvio, mas é uma luta radical. É, do meu lugar, eu quero falar de bem viver para mulheres negras. Eu acredito muito que diante do que as pessoas falam, a gente pode fazer reconexões e cada um pensar o seu lugar. Então eu vou falar do meu lugar de fala. Como, veja, as pessoas falam que o Brasil, ele está no fundo do poço. Eu discordo. Eu acho que o Brasil teve no fundo do poço há 15 anos atrás. Eu acho que o Brasil hoje ele chafurda na lama. Já passou do fundo do poço. A gente aprende que nossa sociedade ela é piramidal, né? que lá no topo da pirâmide estão as pessoas ricas, no meio a classe média, embaixo as pessoas pobres. Então, dentro desse desenho piramidal, onde é que está a mulher negra? Onde é que eu estou? Ela é invisível. Eu acho que nem nesse modelo, nesse desenho, a gente consegue ver, porque para mim a mulher negra está 20 metros abaixo, no radier. Nós somos o ferro, o concreto que sustenta esse prédio, que não deixa ele cair. Nós somos um sujeito estratégico essencial para a manutenção de todos os setores dessa sociedade. É o, é o lugar que recebe os abalos, é o lugar que segura as estruturas, mas que não está sobre o sol. Esse é o nosso lugar. Então, depois de me localizar nesse cenário, eu acho pertinente pôr luz sobre algumas pautas que me parecem óbvias. Agora eu vou defender minha obviedade. Existe essa palavra, obviedade? Então pronto, vamos lá. Por que a interseção racial e de gênero figuram como limitação à democracia? Não parece óbvio que são necessárias secretarias, ministérios, políticas públicas de reparação? Não parece óbvio que a gente precisa criar uma política pública de contenção do feminicídio? É, não parece óbvio que a gente não pode tolerar a cultura da misoginia? Não parece óbvio, óbvio que a periferia é um lugar extraordinário, é um ouro ainda não garimpado? Não parece óbvio que mulheres extraordinárias e luminosas são atacadas por machistas esgotadores? No golpe, quando as pessoas queriam atingir a presidenta Dilma, elas chamavam ela de sapatona, como se sapatona fosse um xingamento. Não parece óbvio que esse golpe também foi baseado no machismo? Eu, sendo esse sujeito estratégico basilar né, Mulher Negra, eu acho que também parece óbvio que a gente participe da construção. Que a gente seja interpretada como solução. Eu gostaria de lembrar palavras de, da doutora Jurema Werneck, que ela fala assim, a solução vai ter que passar pelas mulheres. Porque se não passar pelas mulheres, não vai poder ser chamada de solução. Aí eu queria dizer que coisas mágicas acontecem quando a gente conversa. Coisas mágicas acontecem quando pessoas conversam com outras pessoas. A gente conversa, a gente se entende, a gente se reconhece. E se acaso estejamos vivos amanhã, é óbvio que a gente luta. Obrigada. Certa vez vi uma militante negra dizer que a sociedade, entre aspas, aceita, ainda que de forma de ser exótico, a mulher negra, contando que ela seja arrumada, maquiada e bem vestida. Como você enxerga essa geração do tombamento, as mulheres negras que reafirmam seus laços afro-brasileiros diante disso? Eu acho que a geração tombamento é extremamente necessária. Eu acho que não é nenhuma novidade. A geração tombamento surgiu na década de 70, quando algum inteligente gritou Black is beautiful. E isso foi responsável por grandes avanços políticas na prática. Você anda hoje pela cidade de Salvador, você vê a condição das, das pessoas negras, principalmente os jovens. Você vê uma beleza guardada, enrustida há muito tempo, tipo botar o black para cima. Eu acho que é o problema que essa pessoa traz na pergunta não é se é relevante ter ou não uma, uma geração tombamento. É, para mim, a questão está em achar que existe de novo um ranqueamento, pessoas que vão ser mais toleradas pelo racismo e pessoas que vão ser menos toleradas. Aí eu gostaria de dividir em duas partes. A gente tem, como diria Silvio Humberto, um racismo no Brasil pigmetocrata. Quanto mais claro você é, mesmo que você seja negro, mais você vai ser menos, não vou dizer, o contrário. Menos violência você vai sofrer. No entanto, uma pessoa que ela tem pele clara ela pode até ser rechaçada entre os brancos, entre os negros, que podem dizer: "Mas você não é negra". Mas quando ela chegar no ambiente branco, o branco sabe logo que ela não é branca. Ela pode ter a pele clara, que ela tiver, o cabelo molhadinho, né, que são é um cabelo ondulado. Ela tem que saber que ela é negra, ela tem traços de e ela vai passar por violências e vai ter menos direitos garantidos naquele ambiente. O que para mim é importante afirmar é que, uma, não, não concordo com ele, não acho que uma mulher negra bem arrumada ela está incólume, vai passar ampassando é, um pelo racismo. Eu acho que é importante garantir o direito de todas as pessoas de se vestirem, de se arrumarem, e se reafirmarem como elas são na sua própria natureza. O que a gente tem é um modelo que vai dizer que bonito é isso e que isso daqui tem que ser descartado. A gente está fazendo uma briga também, que é uma briga, uma briga estética, por um lugar de beleza. Um lugar de beleza é um lugar de poder. Então, a gente está fazendo uma disputa semiótica. É de sinais que a gente está falando. A gente está falando que uma mulher negra parece advogada, a gente está falando que uma mulher negra parece juízo. A gente está falando que uma mulher negra pode ser mis. E isso é importante na construção semiótica, sensível, psicológica de crianças e de famílias. Por isso, movimentos como o tombamento, que tem levado multidões para a rua e que não nasceu hoje, que é legado nosso, é importante. Por isso que beleza negra do Ilê aí é importante. É, é importante e... Se é para tombar, né, como fala Caracol, é Caracol com K, tombemos. A gente tem como centralidade agora o autocuidado e segurança de mulheres. É dessa ideia óbvia de que, para lutar, precisa estar viva. E a gente começou a ver que a militância recrudesce, envelhece, mulheres morrendo com... Mulheres com questões básicas de saúde, tipo mioma maltratado, aí causam hemorragia, e aí ela tem que tirar o útero e não lida bem com isso. Mulheres que têm doenças psicossomáticas, de repente aparece com a pele toda maltratada e você pergunta o que é. Mulheres que começam a criar coisas como síndrome do pânico, não vai mais em reunião, não vai mais em confraternização, em bar, não entra mais na internet, tudo o resultado Dessa interação com o mundo hostil, sejam elas militantes ou não. Então, esse mundo hostil tem tratado de nos matar a cada passo. Então, a gente tem achado que é revolucionário brigar pelo autocuidado. E por isso. É, eu tenho uma responsabilidade de articular uma rede nacional chamada Mais Amor Entre Nós, onde uma mulher oferece um serviço de graça para uma outra mulher, qualquer momento do seu dia. A gente virou um aplicativo que está na fase, na fase de protótipo e esse aplicativo funciona como Mercado Livre, a diferença é que é de graça. Então as mulheres oferecem serviços, mas oferecem também objetos, coisas de dentro de casa, é, bolsas, enfim, tudo de graça para outras mulheres e esse momento que para gente é o mais forte, que são os encontros de autocuidado. E a gente atua dentro da delegacia de mulheres, porque quando a mulher ela vai dar uma queixa, muitas vezes o escrivão é homem, ali tá a subjetividade dele, que ela fala uma coisa, ele escreve outra coisa, então não tem os indícios para que a lei se, se cumpra, e ela sai de lá mais machucada do que que ela entrou. Então a gente fez blitz dentro das delegacias, contando, é claro, com o apoio das delegadas de mulheres. E a gente tem uma sala do lado do escrivão, e quando ela sai de lá, opa, ela entra já na nossa sala e recebe massagem no pé, conversa com o terapeuta, recebe escaldapés é, e, outra, e uma técnica chamada TRE. O TRE é uma técnica de redução de estresse criada no Afeganistão, no ambiente de guerra. Eles identificaram um professor cientista que quando a bomba caía, as mulheres, as mulheres pegavam suas crianças e iam para o meio da bomba. Quer dizer, esse impulso. Né, essa, esse ímpeto é, desesperado e aí não pensa e vai para onde está acontecendo o problema e aí eles criaram cinco exercícios que ele distensiona essa parte da pelvis e a, o corpo dela começa a tremer encostada na parede e isso faz com que o ambiente de estresse ele se, ele pode se esvair ali naqueles movimentos. Então, a gente está utilizando uma técnica de guerra aqui para redução do estresse, além de encominhamento dessas mulheres para a rede pública de assistência a mulheres. Então, é isso. As estratégias que a gente tem utilizado é isso. Agora, sendo bem honesta, a gente acredita que só é possível mudar desse patamar que a gente está de violência para um patamar de bem viver com uma cultura de bem-estar holística que vai garantir que essa mulher tenha acesso à a, a ginecologista de forma humanizada, que, toda vez que ela precisa da delegacia, ela tenha acesso a direito, mas que ela também tenha acesso à sua própria essência. Então, a gente trabalha com é, práticas de medicina tradicional, folha, chá, axé. A gente trabalha com axé. A gente faz rodas de curas baseadas na, na, no conhecimento tradicional, Ouro de conhecimento torna-se força. E esse é o nosso lema dentro dos nossos grupos. Bom, a pergunta é: você também é uma mulher de terreiro. Como a vivência oh. no terreiro contribuiu para a sua atuação política? Rapaz, essa é uma pergunta fácil de responder e difícil ao mesmo tempo. Eu vou responder a parte fácil e depois eu vou fazer uma vírgula, pedir até licença para falar sobre isso. A vivência no terreiro o terreiro é uma comunidade é, que é rodeada. Das mesmas dificuldades que a gente vive na sociedade normal. Então, a gente lida lá dentro com intolerância, com racismo, com machismo, com tudo. O terreiro é um ambiente livre de uma série de doenças que a gente tem do lado de fora, mas que também tem uma, uma hierarquia. O, a grande sacada dos nossos mais velhos foram reunir num espaço só é, segurança, uma liturgia que nos dá saúde mental. Uma liturgia que cura doenças e que traz, ao mesmo tempo, pertencimento identitário e que refaz essa identidade fragmentada. Uma pessoa que não tem a cabeça feita, e esse é um nome ótimo para falar do que a gente faz lá, refazer nossa própria cabeça, sendo que nossa cabeça é nosso guia, no culto de Ori, né? Ori significa cabeça, que é um dos principais cultos do Candomblé. Ele fala, sua cabeça é seu principal comandante. E daí nasce uma série de ditados que todo mundo fala, mesmo no sendo de Candomblé, sua cabeça é seu guia. Você vai pela sua cabeça ou você vai pela cabeça do outro? No culto de Ori também fala, nenhum orixá abençoa uma cabeça antes de dela abençoar a si mesma. Então, o que o Candomblé faz? Faz você se abençoar. Você abençoa a si mesma. E por isso você é capaz de interagir com o um nível energético, tão grande que pode te ajudar a te equilibrar. O Candomblé, ele faz você despertar para as suas potencialidades e para os seus desafios. E quando chega no desafio, ele vai falar assim: "Olha, você vai agir assim, você vai fazer isso e você vai passar por esse desafio". O Candomblé é a experiência máxima de bem viver que a gente tem no território brasileiro. Eu acho que a gente precisa descolonizar o Candomblé. Eu acho que hoje a gente tem a possibilidade real de atravessar a África e refazer o espelho quebrado. As literaturas que a gente tem de Candomblé são feitas por homens brancos. Tudo bem, o registro importante que PRVG fez, mas ele não pode ser mais importante do que a história de Manhaninha. Então eu acho que a gente está tendo uma oportunidade transacional. A gente está transando com a África. Muitos africanos estão na Bahia fazendo faculdade. Muitos africanos de famílias tradicionais de Axé. E isso significa para a gente recosturar essa coxa de retalho. Significa dizer que a gente tem que saber que aquela indumentária, a roupa que a gente usa, é francesa. Que camisu é uma palavra francesa. Que anágua é francês. A gente precisa saber que se não houve registro, é porque a escravidão impossibilitava que se houvesse registro, mas os malês eram extremamente cientistas. Eles tinham registros, eles têm um livro, a gente tem um corpus. Não é verdade que o Candomblé não tem registro, porque a gente tem um corpus de Ifá. A gente tem um corpus de Odu, dos 56 Odús, registrando os caminhos que os nossos antepassados percorreram, e portanto trazendo as informações necessárias para a nossa reconexão. Essa é uma tarefa, eu acho, da geração de agora, se reconectar, descolonizar o Candomblé.